Hussein, personagem de Bruno Cabrerizo em Órfãos da Terra, finalmente voltará à novela. Ele abalará a vida de Helena, entendo que vai pegar com notícias da TV. Hussein chegará e se revoltará com a situação de Jamil. Ele decidirá ajudar o primo a se livrar de Dalila. Ao mesmo tempo, conhecerá Helena no Instituto de Refugiados da Trama. Ele se apaixonará à primeira vista e ela também ficará encantada com o libanês. Só que a essa altura, a terapeuta estará vivendo com Elias, que já se separou de Missad. O primo de Jamil ressurgirá no capítulo do dia 6 de agosto. Ele procurará Layla, que explicará que Jamil se separou dela e se casou com Dalila por causa de chantagem e ameaça de morte, além da dívida de Miguel. O personagem de Bruno Cabrerizo se oferecerá para quitar o que eles devem. Os dois irão atrás do personagem de Renato Góes e Layla terá uma ideia para o amado se livrar de vez da perseguição da filha de Aziz. Por causa do plano dela, Dalila acabará presa ao ser flagrada por Almeidinha coagindo Jamil. Na história, Hussein foi viver em Madrid depois que Soraya foi assassinada de forma brutal. Apesar de jurar a Jamil que não matou Aziz, Hussein é um dos suspeitos do assassinato e voltará à novela para esquentar o Quem Matou o Sheik, que as autoras vão promover na reta final, no mês de setembro. Gostaram da volta do libanês? Esse romance com Helena, shippam ou não? Comente, opine, deixe sua mensagem. Para saber os detalhes da sua novela favorita, se inscreva no canal e ative as notificações do Notícias da TV. Acesse noticiasdatv.uol.com.br. O link está na descrição do vídeo.